é por causa disso que você vai morrer hoje. De frente, pensa que é uma cena de filme. Tromba tá forte, armada até os dentes. Faz te lembrar de manete de crime. Fica do lado que sabe do jogo. Faz o roteiro rodar sem limite. Pensa mais de três vezes antes de abrir fogo. Cê tá falando com o dono da City. Taca porra do time do carro. Se não tiver, traz aqui na loja agora. Nós tamo na pista, pica o time.